Fala Minas, né? Vai falar sobre câncer de esôfago. Você sabia que o esôfago é um órgão que se assemelha a um tubo e é responsável por ligar, né, a garganta ao estômago? E o câncer, né, na região acontece na maioria das vezes após os 40 anos, sendo a faixa etária entre 50 a 70 anos onde a maioria dos casos ocorrem. Câncer de esôfago é o 8º mais comum do mundo e eu já fiquei até sabendo aqui que ele é o 6º que acomete mais homens e o 15º que acomete mais mulheres em todo o mundo, viu? E 96% dos casos são do tipo epidermoide, ou seja, na camada mais superficial da pele, né? Tipo que está relacionado... E é um tipo, gente, que está relacionado muito ao tabagismo e ao alcoolismo. A gente vai conversar um pouco disso daqui a pouco, viu? A incidência do câncer de esôfago, como eu disse, é maior no sexo masculino, sendo em média diagnosticado em 1, né, a cada 125 homens. Já para as mulheres, a incidência é de 1 a cada 417 mulheres. Um dos maiores problemas deste câncer é o crescimento silencioso, o que dificulta que o diagnóstico, né, seja feito ainda em estágios iniciais. A taxa de sobrevida atualmente melhorou devido aos tratamentos. Hoje, 20% das pessoas diagnosticadas com este tipo de câncer sobrevivem ao menos 5 anos. Isso eu quero tirar a dúvida aqui também com os entrevistados, viu? Situação bem diferente, né, da encontrada até a década de 70, quando essa taxa era de apenas 5%, né, de sobrevida. O avanço nas tecnologias, tanto nos tratamentos, né, como das cirurgias, é um dos motivos para o aumento, né, na sobrevida dos pacientes diagnosticados com esse câncer de esôfago. E para a gente tentar entender melhor como que é essa cirurgia e quais os riscos, né, deste tipo de procedimento, recebemos hoje aqui no estúdio do Fala Minas o cirurgião oncológico e membro da equipe de cirurgia oncológica do Hospital Bom Pastor, aqui de Varginha, Leonardo Ogawa de Oliveira, e o radio-oncologista e responsável técnico do serviço de radioterapia do Hospital Bom Pastor, João Erivelton Campos Silva. E olha, gente, recentemente o Hospital Bom Pastor passou a realizar também esse tipo de cirurgia aqui em Varginha. É sobre isso que a gente vai conversar agora. Boa tarde, doutor Leonardo. Boa tarde, doutor João. Boa tarde. Sempre uma honra nós estarmos participando com você. E aí, doutor, tudo bem? Tudo bem. É um prazer aqui poder compartilhar um pouco, trazer as informações para a comunidade. Me conta uma coisa, doutores. A partir de quando, né? A gente sabe que é um procedimento que passou a ser feito recente aqui no Hospital Bom Pastor. Como que funciona esse processo? Então, o câncer de esôfago, como você bem citou, é o 6º mais comum nos homens, né, aqui no Brasil, tirando pele, nome, melanoma, e 15º nas mulheres. Infelizmente, ele não tem um rastreamento, como câncer de mama, de colo. Então, como você bem explicou, é um estágio mais avançado, certo? A gente tem que fazer o estadiamento. O que que é isso? É um nome bonito para a gente ver se o câncer está só no esôfago e em outros lugares. A gente fez pela tomografia, pela endoscopia, broncoscopia e tem o PET agora, que até no SUS já tem o PET, que é o exame mais metabólico para a gente ver. Geralmente a gente faz todo esse estadiamento. Depois a gente faz uma videolaparoscopia diagnóstica. O que seria isso? Eu passo a câmera no paciente para ver se tem alguma coisa dentro da barriga, que é no peritônio. Aí depois disso, vem... Como você explicou, tem os dois mais comuns, o carcinoma espinocelular e o adenocarcinoma. O carcinoma espinocelular, a gente faz um protocolo CROSS, que é um protocolo holandês, que isso faz aqui no Japão, nos Estados Unidos e na Europa. Então é top, tá? Dr. João pode até explicar melhor esse protocolo CROSS. Como que funciona agora? Achei Varginha já, né, fora do comum ali, porque aqui em Varginha... Tô qualquer lugar do mundo, em São Paulo... No Japão, nos Estados Unidos, é o mesmo protocolo que a gente faz pelo carcinoma espinocelular. Na verdade, não só para o esôfago, mas para o câncer de uma maneira geral, hoje a gente tem um tratamento multimodal, né, com várias especialidades médicas e também vários profissionais de saúde que são importantes nesse processo, desde a nutricionista para ajudar na alimentação, né? Então, esse protocolo CROSS, na verdade, é que hoje a tendência é a gente usar todas as modalidades disponíveis para tentar aumentar a chance de cura. Tá? Então é um protocolo que a gente trata com radioterapia, com quimioterapia
e posteriormente faz a cirurgia. Né? Então a gente assim, tem uma vantagem que essa radioterapia mais a quimioterapia diminui o tumor, o tamanho do tumor, diminui a chance do câncer voltar e facilita também o procedimento cirúrgico que é feito posteriormente, né, doutor Leonardo? Isso. E aí eu até quero entrar, né, só para a gente poder falar. Esse tratamento aqui no Bom Pastor, a gente recentemente falou, né, do acelerador linear. Isso. Ele é fundamental também nesse diagnóstico, no tratamento, para vocês observarem se esse paciente está com essa doença. Sim, é fundamental. Como você falou, o esôfago ele fica na região aqui do tórax, né, no meio do tórax, então tem inúmeros órgãos importantes ali na região. A gente tem o coração, tem os pulmões, tem a traqueia, vários nervos e vasos sanguíneos. Então esse aparelho mais moderno, ele permite que a gente localize a lesão e jogue a radiação somente no local que é necessário. Então a gente diminui a chance do paciente ter uma complicação cardíaca, ter uma complicação pulmonar, né? Então além de aumentar a eficiência também, no controle do câncer, né? Então, o aparelho novo, mais moderno, ele é fundamental nesse processo. Fez o procedimento de rádio, de químio, mas vai precisar fazer a cirurgia. Sim. Quanto tempo de duração ou existem casos específicos? Sim, normalmente a gente espera de 4 a 8 semanas para depois se acaba, porque o efeito da radioterapia dura isso, tá? Aí depois nós fizemos o reestadiamento. O que é isso? A gente faz todos os exames de novo para ver qual é o resultado do protocolo CROSS, tá? A esofagectomia é uma das maiores cirurgias do corpo humano, que a gente fala que é três tempos: o tempo torácico, o tempo abdominal e o tempo cervical. Agora, a partir daqui eu vim aqui para Varginha, a gente consegue fazer o tempo torácico por videolaparoscopia. É essa imagem que a gente está vendo. É isso que a gente está vendo por videolaparoscopia. O que ajuda o paciente a videolaparoscopia? A plataforma do vídeo e do robô. A gente faz pelos furinhos, né, popularmente falando, então é muito menos invasivo ao paciente, tá bom? Se você for ver no vídeo, ali tem as estruturas que o João falou. Então a gente consegue ver, visualizando, as estruturas como o coração, o pulmão, alguns nervos, o nervo vago, isso são muito importantes para isso. Tem uma dúvida que surgiu aqui, né, de um colega aqui de trabalho, o João, que está aqui em cima comandando aí os cortes de câmera, tô certa, né, Michele? Ele perguntou, doutores, né, se o paciente diagnosticado com esse tipo de câncer de esôfago, ele pode tirar, né, esse órgão? Pode haver um transplante desse tipo de órgão? Se existe essa possibilidade? Normalmente a gente não faz transplante, né? A gente retira o órgão, como está ali na foto, e tira uma parte do estômago. Então a gente vai trocar o esôfago pelo estômago. Então a gente coloca o estômago aqui em cima e faz anastomose aqui na região cervical. Por isso que é três tempos. Eu tenho que aqui eu tenho que fazer a parte abdominal aberta ainda. Se Deus quiser, daqui a pouco a gente vai ter todos os equipamentos para fazer por vídeo também. E aqui a gente faz um corte e faz anastomose aqui na região cervical. E aí substitui o esôfago pelo estômago? Sim, com certeza, substitui. Pacientes saíram muito bem. Até agora a gente fez 6 pacientes. Graças a Deus, 6 pacientes estão muito bem. Com esse mesmo procedimento? Com esse mesmo procedimento. E aí a pergunta da Michele Miak, que também é a minha pergunta, que agora eu achei até estranho. Se a gente puder colocar aquela imagem que a gente mostra, né? O esôfago, o estômago, só para o pessoal. Essa. Então, vocês tiram, né, o esôfago, que a gente está mostrando ali, que é esse tubo, né, que eu disse ali no começo, e substituem pelo estômago. Vocês vão ligar o estômago lá na garganta? Isso. O que acontece? O esôfago é dividido em três partes. Esôfago cervical, esôfago médio, que a gente fala, esôfago distal. Na esofagectomia, a gente deixa uma parte do esôfago cervical. Sim. Então, a gente fazia anastomose, que é o nome bonito para a costura. A gente coloca o estômago lá em cima, trocando o esôfago pelo estômago. Mas no dia a dia, pós-cirurgia, né? O que isso muda na vida desse paciente? Aí eu sempre falo que o paciente tem que aprender a comer de novo. Como o Dr. João falou, a oncologia é um trabalho multimodal. A gente da cirurgia oncológica, o pessoal da radioterapia, da oncologia clínica e o pessoal que o pessoal ainda não vê muito, que é a nutrição, os fisioterapeutas, o pessoal da enfermagem do centro cirúrgico, nossa equipe de anestesia, UTI. Então é tudo multimodal para a gente fazer isso. É claro, ele começa a aprender a comer de novo, mas depois o próprio corpo se adapta a isso.
Gente, eu tô surpresa agora, juro que eu tô surpresa e eu tô imaginando, né, a situação desses 6 pacientes que fizeram esse procedimento aqui em Varginha, com o estômago, ao invés de estar no estômago do local, ele tá bem mais alto. Mas o importante, eu falo assim, né, que o importante é que foi retirado esse câncer, né, e o paciente, né, segue a vida. Quando eu disse no começo aqui, né, que pelas pesquisas, né, a sobrevida aumenta ali em até 5 anos, isso eu posso manter ou a gente sabe que o paciente vai ter mais e mais anos de vida? Depende da qualidade de vida que ele leva, né, doutor? Na verdade, o maior desafio nosso da medicina é o diagnóstico precoce, né? Como você falou, esse número melhorou, mas é um número que a gente considera ainda muito ruim, 20% só dos pacientes que vão sobreviver. Né? Por quê? Porque o diagnóstico é tardio. Quando a gente vai intervir, muitas vezes o câncer já está com metástase, onde ele é virtualmente incurável. Então, o que a gente sempre orienta para a saúde pública são hábitos saudáveis de vida, primeiro para evitar, né? E depois a gente tentar fazer o diagnóstico o mais precoce possível, onde a gente pode intervir fazendo uma radioterapia bem localizada, inclusive para preservar, não machucar aquele estômago que vai ficar no local do esôfago, não machucar a região do mediastino onde ele vai ter que ficar. Isso tudo faz parte do processo de tratamento. Qual que é, né, como que funciona o pós-operatório desse paciente? Ele tem que ter alguns cuidados em especial? Ah, com certeza, né? Imagina, a gente vai no tórax, no abdômen e na região cervical. Então, uma cirurgia enorme. Por isso que eu falei, é um tratamento multimodal. Eu preciso muito da fisioterapia, do pessoal da UTI, dos anestesistas nossos, você entendeu? É um trabalho em equipe. Normalmente, ele deixa uma sonda nasenteral, tá? Que é um nome bonito para deixar uma sonda pelo nariz, tá? Normalmente, a gente não usa. Dos 6 pacientes, só teve que usar em 1 paciente, por enquanto, até isso. Mas ele vai comendo pela sonda. Aí depois a gente tira a sonda durante 30 dias, ele come normal depois. Para ele poder se acostumando, já que o estômago mudou de lugar, ele deve estar, opa, onde, né? E aí me fala uma coisa também, né? Esse paciente, né, a gente sabe, pós-recuperação, ele pode levar uma vida normal, fazer atividade física ou ele tem algum tipo de restrição? Ele leva uma vida normal. Normalmente o pessoal aqui, normalmente do interior, né? Até popularmente fala que trabalha na roça. 2, 3 voltaram a trabalhar na roça, popularmente falado aqui. Gente, leva vida normal. Vida normal. Como o Dr. João falou, o mais importante é a gente prevenir os fatores de risco, que é o tabagismo, o alcoolismo e agora o segundo mais comum é o adenocarcinoma, que nós falamos. Tem a obesidade também e a doença do refluxo gastroesofágico. Então a gente, tendo hábito saudável, que o Dr. João falou, isso ajuda nós muito. Esse câncer de esôfago, né? A gente sabe, a gente está falando do diagnóstico, que é muito difícil, mas a gente consegue alguns sintomas, essa doença, ela mostra alguns sintomas aí no corpo dessa pessoa que, né, que está com esse câncer? Normalmente tem chama disfagia, né? Que é o nome bonito para dificuldade de engolir, tá bom? E o paciente começa a emagrecer sem saber o porquê. Infelizmente, a gente não tem o rastreio, como eu falei no começo. Então, normalmente, quando tem esses sintomas, já está um pouquinho grande já o tumor. A gente até existe no mundo algumas populações onde o câncer de esôfago é mais frequente. E esses países, principalmente na Ásia, Japão, China, existem alguns protocolos de fazer rastreamento. Mas no Brasil, os estudos, principalmente assim, relacionado à saúde pública, ainda não mostrou benefício de fazer, por exemplo, endoscopia todos os anos para tentar diagnosticar. Então, assim, na realidade nossa, quase sempre o diagnóstico precoce ele é feito incidentalmente. Por exemplo, vai fazer uma endoscopia para uma gastrite, acaba vendo alguma coisa no esôfago. São os pacientes que têm a maior chance de cura. Quando ele, na maioria das vezes, que chega para a gente, ele já chega com dificuldade para alimentar. Por causa dessa dificuldade, ele na maioria das vezes já chega muito emagrecido, paciente que perdeu 10, 15 quilos, aí já vai trazer uma dificuldade até para o tratamento, porque como você faz uma cirurgia tão grande, um paciente já debilitado, daí que a gente precisa do suporte da nutricionista para revigorar esse paciente,
depois a fonoaudióloga para ajudar o paciente a engolir novamente, a comer de uma maneira diferente, a equipe multidisciplinar com psicóloga, por exemplo. O paciente não adianta nada ele fazer uma cirurgia tão invasiva, um tratamento tão complexo e continuar fumando. Fica curado do esôfago, daqui 6 meses ele desenvolve um outro câncer, assim, provocado pelo cigarro. Então a equipe, para tentar ajudar o paciente a vencer esse vício, é muito importante. E aí me veio uma dúvida, que pode ser até uma pergunta besta, mas eu tive um professor que sempre falava assim, qualquer pergunta é uma pergunta importante, né, a partir do momento que você tem dúvida. Eu ainda tô chocada com o fato de tirar o esôfago e tirar, né, o estômago do lugar, porque nas minhas pesquisas eu não tinha, né, eu não descobri isso. Eu juro que eu tô em choque até agora, imaginando a cena do meu estômago estar para cima aqui, né, no meu corpo, né? E aí me diz uma coisa, se a gente for pensar assim, o esôfago, então, ele não vai fazer falta? Ele não faz falta? Não, todo órgão tem a sua função. Não é que ele não vai fazer falta. O corpo se adapta a isso, tá bom? Ele, que nem você falou, é um tubo de condução. Ah lá, olha a imagem. O pessoal, vocês estão muito craques aí, gente. Então, parabéns para vocês, pessoal, aí em cima. Essa é a imagem aí, parabéns. Viu? Quem foi o artista, Michele? Parabéns, Vini. Vini mandou bem aí. Explica pra gente, doutor. Isso é o que acontece. Isso que acontece. Isso. Aí tá conseguindo ver, né? Isso, vamos lá. É isso que acontece. É que nem a gente vai... Que nem eu te falei, são 3 porções do esôfago. Então a gente tira o esôfago médio, o esôfago distal e uma parte do estômago. Então a gente vai levar o estômago até lá em cima para fazer a costura, você entendeu? A gente passa por dentro do tórax do estômago e faz a costura aqui na região cervical. Então é uma cirurgia enorme, imagina, a gente faz o tempo torácico, tempo abdominal e o tempo cervical. Em alguns casos, da parte mais superior do esôfago, a parte mais alta do esôfago, tanto no tórax quanto o pedacinho dele que fica no pescoço, aí não dá para fazer a cirurgia, porque precisa dessa parte estar saudável para fazer essa anastomose. Essa liga, né? Então, aí nessa situação o tratamento é a radioterapia mais a quimioterapia exclusivos. Aí a gente faz algumas modificações técnicas para dar uma dose um pouco maior para tentar curar o câncer só com a radioterapia mais a quimioterapia. Gente, vou falar um minutinho, né, Michele, para a gente encerrar, mas eu quero só perguntar, depois dessa cirurgia, né, o paciente demora um pouco mais para fazer a digestão ou não? Não, ele se adapta, né? Demorar, aí depende muito, assim, mas nunca vai ser como era antes. Aí eu sempre falo assim, ele vai poder comer o churrasquinho? Aqui, problema, vai poder comer um lanche? Vai, entendeu? Só queria só fazer uma observação. Por que aumentou a sobrevida também de 5 a 20%? Que nem o João falou que é pouco. Porque a gente tem agora, além da químio, da rádio, a gente tem a imunoterapia também entrando. Em alguns tipos de câncer de esôfago, a gente está fazendo a imunoterapia também. Isso também tem ajudado bastante ao aumento da sobrevida também. Ótimo. Gente, eu adorei esse papo aqui, porque eu fiquei impressionada. Eu acho que eu vou ficar impressionada hoje o tempo todo, ainda mais com a imagem que o pessoal colocou aqui para mim, que eu nem imaginava que tinha essa possibilidade de eu mudar esse órgão de local. Então, eu quero agradecer a presença do professor, não, né? É, para mim, foi um professor aqui que ele me deu uma aula aqui. Dr. Leonardo, Dr. João, muito obrigada por esses esclarecimentos, viu? Nós que agradecemos pela equipe da Oncologia, né, do Hospital Bom Pastor. Sempre que precisar, nós estamos por aqui. Muito obrigado. Foi um prazer.